agora há pouco. Já tava agoniado. Entendeu? Eu encostei no 68 ali, eu botei no corredorzinho ali, que ia ser rapidinho, só ia almoçar e vazar. Era umas 11h30 hora que eu parei. Agora é 1h30. Foi 2 horas que eu tô ali parado. Aí encostou uma carreta na minha frente, tipo, eu botei quase na saída, daí encostou uma carreta na frente e um caminhão atrás. Eu almocei e fui pra sair, né? Claro. E aquela carreta não saí, já tá agoniado. A Emily quer me matar. Eu vou te olhar. Bora, tá fazendo o quê? Tá aí fazendo o quê? Eu tirei a foto da carreta que tá na minha frente. Eu tô esperando o cara da carreta sair da frente. Aí ela toda brava. Faz duas horas que tá aí. Ela escreve tudo errado. Era pra estar em registro essas horas, diz ela. Se não chegar a tempo de descarregar, eu vou quebrar porque eu vou cortar tuas pernas. Diz ela. Que vou ficar sem perna. Minhas perninhas lindas. É a minha fina de vida. Não vou chegar a tempo. Mas nem a pau. Tem que chegar lá 3, 5 horas. Agora é 1h30. Eu tô aqui ainda. Nossa senhora. Eu vou escutar tanto. Chovendo ainda. Pra pegar a tranqueira. Olha. Só por Deus. Tá bom, não queria descarregar. Muito nervoso. Ai, ai, ai. Mano, isso eu vou tomar meu remédio. Tomar com coca, já que eu não tenho água. Ontem eu tomei esse remédio de noite. Não pode tomar de noite isso aqui, cara. Dá um sono. Eu atravessei a marginal a 40 por hora, rodoanel e coisa arada. Quase que eu erro a entrada lá do rodoanel ainda. Pra acabar. Carlinhos, aliás. Daí
Batemos ainda aí, eu e o tio Carlinho. Bem na maciota, fazer uma média. Yeah, okay.